E aí, pessoal, boa tarde. Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Espero que com vocês também. Tô aqui na obra, né, de novo. Cheguei mais cedo. Tá bonito para chover aqui hoje. Vim mais cedo, agora são as 12 e pouco. Não vim de manhã, mas vim agora à tarde, né? Meninos vieram para aqui de manhã. Tinha quanto no reboco aqui. Já percebi que tá rebocando o esteio ali. O esteio aqui do outro lado da outra frente, né, do bico. Começou também a paredinha ali. E também fechou uma janela ali atrás. Lá do fogão a lenha. E abriu a outra. Começou a abrir, né? Vai abrir mais um pouquinho. Que é maior do que aquele que ele deixou lá. Mas estamos por cá. Vim logo agora para não chover. Tá bem, bem bonito. Para chover forte mesmo, por um jeito. Né? Parecendo as primeiras trovoadas de novembro. Apesar que não chegou o mês de novembro ainda. Mas a gente já está no começo, no finalzinho de outubro, né? Chegando novembro. Então é isso aí. Vamos girar a câmera aqui e mostrar o que foi feito. Por mim, tem que começar a fazer a cerca. Edgar disse que ia vir com um amigo dele para fazer a cerca aqui e começar já. Estou vendo que já está com a cerca aqui do lado. E é isso aí, viu? Mais um dia aqui na obra. Vamos embora. Isso aqui foi o que foi feito ontem, pessoal. Banquinho aqui. Já está rebocado, né? Esse lado de cá em cima. Lá de casa, só vou rebocar depois, quando terminar a parte interna da casa. Rebocou esse esteio também. Uma lapa de esteio. Vou espir pra aqui. E o reboco rachou um pouquinho, mas a tinta cobre. Nesse quadro. Mesmo jeito vai ser esses outros aqui. Aqui falta só dar acabamento desse lado de cá. Encheu também aqui. Essa paredinha. Aqui na cozinha, ele fechou essa janela que era aqui, né? Por causa daquele vasculhante, esse é um vasculhante de 1 m por 80. Aí a gente decidiu fechar aí, porque aqui você fez fogão a lenha. Para clarear qualquer coisa, eu coloco umas telhas daquelas de plástico transparente aqui. Umas duas telhas aí, e foi aberta a janelinha aqui. É maior do que essa, que eu vou deixar uma janela completa. Ela fica dessa altura aqui. Vai sair mais esse tijolo aqui. Esse outro pedaço. Aqui tá tudo do mesmo jeito de ontem. Olha, pessoal, como tá as nuvens, ó. A Lu falou que lá na chácara, ela ficou em casa. Já tá chovendo. Já choveu. E é bem pertinho daqui, 1 km mais ou menos. Vamos olhar ali a cerca, né? Que... o Edgar fez. Não sei quem é o homem que tá com ele. Mas vieram fazer. Cavaram um buraco aqui já, ó. Estaca aqui, que era aquela no caso. Espalhando as estacas aqui. Esse daqui de cima já começaram a botar uns, eu tô vendo daqui já. Uma, duas. Aí depois, pessoal, vai ser colocado um fio de arame aqui em cima
e outro embaixo para esticar a tela. A moda a cerca aqui. Aqui já estão cavando também. Um buraco bem fundo, ó. Tá top de verdade. Depois, quando esticar os outros dois fios de arame, já pode colocar a tela. Tá, pessoal. Chegaram já, rapaziada, aqui. Já tá enchendo a parede aqui. Vai rebocar essa paredinha agora, tá, né, Tina? Edgar tá ali mexendo uma massinha. O Min já tá lá cavando os buracos da cerca. E cavar também, mas só tem uma cavadeira. Não tem como não. É. Mas rapidinho termina ali, que só precisa colocar umas estacas no meio, não é todinho não, sabe? Ele é todo não? Todo não, tem muito estaque de mulungu pegado, aí eu não vou arrancar não. É melhor mesmo, né? Não. Deixar as estaquinhas vivas, porque já... Já serve, né? Não é isso? Não precisa ficar trocando, né, depois? É. O estiaco já começa a cheio do outro lado, foi? Foi. Já tá cheio aqui. E desse lado também, ó. Quando terminar isso aqui, pessoal, fazer uma limpeza todinha aqui nesse só ao redor da casa, né, ligado? É, essa folha do pé de jaca cai muito. Principalmente agora, nesse tempo. É. O tempo da primavera é o tempo deles trocar, florir também. É bom, a árvore ao redor de casa é bom demais. Aí, pessoal, de garra já tá cavando os buracos da cerca aqui, ó. Já na parte, já rodeou lá por cima todinho. A parte lá da ladeira que eu mostrei pra vocês, do início lá onde eles tinham parado de manhã. Aí já desceu por aqui também, já tá aqui. Já fecha ali em cima. Já é lá a outra cerca, a gente fez já. Aqui tá só deixando as estacas no canto pra amanhã grampear. Amanhã eu depois já trago o outro arame pra gente colocar os outros dois fios, que vai colocar no redor do terreno todinho. Ficar com 5 fios de arame e a tela de arame também. Outra coisa, pessoal. Aqui a gente decidiu fechar a janela. Por quê? Já tem aquela dali. Já tem essa janela e já tem essa outra porta aqui. Aí fica ocupando essa parede, né? O que a gente vai fazer aqui? Colocar umas duas telhas daquelas transparentes aqui para clarear essa área do fogão, né? E não tem necessidade de deixar essa aqui aberta. Então a gente vai fechar, deixar só essas aqui. Cada ali, porque fica a pia, né? Onde está esse móvelzinho aí, esse galinheirozinho no caso. E pronto, né? Vai ser fechado aí, fica mais a origem. Aí, pessoal, sendo acabada a paredinha aí, depois é só fazer em cima, né, Tina? Oi? Depois é só fazer a parte de cima dela, né? É. Aqui vai ficar mais largo, que encheu mais, não foi? Um pouquinho do outro lado. Você não queria mais largo, foi? Era, pra ficar mais larguinha, foi enchido do outro lado. E aqui ficou na moda, não foi? Na moda. Pois é isso aí, meu povo, agora. Vou lá na rainha, pegar umas coisas, descer pra casa, fazer um cantinho lá pra botar os pintinhos de noite pro bicho não pegar. Os caras tem que arrentar mesmo. E armar a ratoeira novo pra pegar. Se for outro rato, eu vou pegar também. Se não for, o que for, nós pega, se Deus quiser. É, se Deus quiser. É isso aí. Amanhã eu vou comprar um gessinho pra nós fazer esses esteios aqui.
porque só com cimento demora muito a secar. Aí se for assim, não termina amanhã e sexta-feira vamos puxar o piso. Aí não termina tudo, né, Tênis, se não tiver o gesso. Não termina porque se não tiver o gesso, porque não seca rápido, né? É, demora. Demora demais. É isso aí. É isso aí. Beleza, meu amigão? Beleza mesmo, meu amigo. Valeu, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.